Ih, rapaziada, moçada do canal, olha. Ah, meu parceiro, se você radinha, o que tem aqui dentro? Eita, agora ele pediu o negão da picona em tamanho gigante. Não, rapaz. Rapaz, isso aqui é um sonho. Não é meu, né? Quero deixar bem claro que não é meu. Parceirão Everton mandou pra mim fazer um vídeo, duas armas PCPs. Que, cara, vocês não sabem o que é que tem aqui dentro, não. Bora ver o que tem aqui dentro? Bora. Você que tá aí querendo comprar uma arma de pressão, mas não sabe aonde, meu parceiro, agora tem um site seguro. O Everton, ele vende tanto pelo site dele, que é carabina de pressão, ou também vende pelo Mercado Livre, mas sai mais em conta comprar pelo site dele, cara. Super confiável. É, não tem problema nenhum. Peço, antes de eu fazer tudo com o Everton, eu pesquisei o nome dele, joguei lá no Google, saber se não tinha o um nude dele. Não tinha, o cara é gente fina, manda, chega. Se as carabinas dele tem um ano de pressão, as PCPs, que são armas bem caras, né? Ele vende outras armas também, Hudson, vende arma da Gama, só as topzinhas de elite. Armas boas, meu parceiro, arma que vale a pena e o preço, ó, excelente. Se você quiser comprar armas, tá aqui embaixo no link a descrição do site dele e do Mercado Livre e também. Se você quiser não souber ver na descrição, manda mensagem aqui no WhatsApp do canal que eu mando o link para você e as armas que ele tem, beleza? O catálogo. Só arma show, cara. Pode comprar que é de confiança. Bora ver a porra dessa caixa. Bora ver aqui que eu tô até nervoso. Ele já mandou dentro da case, né? Eita, nós. Eita, nós. Ó, a casezinha acolchoada. Bora. Os caras já estão nervosos. Os caras estão nervosos mais do que eu. Quero mostrar pra vocês na sequência. Deixa eu ver qual é essa daqui. É. A primeira. AT-44 da Hudson. Isso não é uma arma, não, cara. Arma fantástica. Cara, quando você vê uma PCP, você não tem noção do que é. Assim, você vê a imagem. É muito massa, cara. Muito massa mesmo. Eu não sei mexer em nada dela aqui. Ainda vou dar uma olhadinha. Esse é o primeiro contato que eu tenho com arma PCP na minha vida. Nunca peguei na vida. Ele já mandou elas com cilindro cheinho, né? Porque eu não tenho os cubos aqui para encher. Vou fazer uns testes bacana com as duas separado, postar o vídeo para vocês. Quem quiser o preço das armas, manda mensagem no WhatsApp do canal ou tá aqui embaixo o link dela. Top. Ela é um pouco mais pesada do que uma arma normal, gente, do que a minha, por exemplo, que é a Hudson Strike, mas porra, bicho. A pegada é show de bola. Aí tá aqui, ó, magazines para botar o tiro. Não vou nem mexer ainda que eu não sei. Vou olhar direitinho, cara, show. Show de bola. Segunda. Bora ver se alguém chuta aí qual é. Alguém chuta. Ele quando pediu pra mim, eu falei, Everton, manda duas. Aqui tem um preço. Aqui é a mais cara e aqui é mais barata, né? Aí, eita porra, cara, isso aqui não é uma arma não, velho. Olha. Que tal? Sumatra, meu amigo. Tu é louco, caralho, maluco. Olha, gente. Puta que pariu. Isso não é uma. Cara, olha esse desenho da coronha dessa arma. Material, mano. Tu é doido, cara. Tu é maluco, mocinha. Olha o tamanho dessa bicha. Eita, massa de mármore. Cilindro dela também cheio. Tá 200. Vai dar, ó. Magazinezinho aqui. Trilho pra botar a luneta. Vou botar a Hero nela pra ver se dá certo. Pesada também, meu parceiro. Eu pensei que elas eram mais leves. Mas essa parte aqui da frente é pesada. Os caras reminados aí, tu é doido. Mas ó, isso aqui é pra armar ela. Muito show de bola. Ainda vou ver os vídeos certinho pra
Não fazia nem uma papagaiação. Cara, mas o detalhe da coronha, dessa parte aqui da coronha, não. Essa parte não é normal, não. Show. Sumata 500, gente. Show, show de bola. Testar as duas, fazer um vídeo bacana pra vocês, um vídeo de perfuração em carne viva, entendeu? Em carne, na minha carne, não é na minha bunda, não. Mas vou fazer um vídeo de perfuração top pra vocês verem a diferença de uma arma PCP e de uma arma de gás RAM, que é a minha Radisson, perfurando coisas vivas, não o que não estão mais vivas. Vocês vão entender, tem cabo que vocês vão entender. Tá aí, gente, duas armas top, Sumatra e a T-44, para vocês, quem quiser essa arma, tá o link aqui embaixo, manda mensagem aqui no WhatsApp do canal que eu passo o link para vocês. Tem muita gente que já mandou para mim. Gente, isso aqui é uma arma, é cara, mas aqui é uma que você não vai trocar nunca mais na vida, você vai comprar ela e pronto. E sem falar, bicho, que olha a ostentação disso. Tu é louco, meu parceiro. Aqui é uma ostentação demais. Eita, bicho, show de bola. Everton, abraço, parceiro. Obrigado por isso, por ter cedido suas armas para mim fazer um vídeo. E vai ser vídeo top. Quem quiser comprar, não esquece. Manda mensagem no WhatsApp do canal. Abração, um beijo na bunda. Se inscreve no canal, que vai dormir abraçado com elas. Ih, é nóis.